Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM 4x4, seu canal de automóveis do YouTube. Não falo literalmente da Águia Automecânica, pois estou fazendo o RTC, Relatório Técnico de Campo da Águia Automecânica, moçada. Estou no Mitsubishi Triton, para a alegria do Dimas, mas meu boné é da Hilux. Ele falou que vai ser o antagonista, então tá bom, Dimas, aí, ó. Eu tô testando a Triton, mas o boné é da Hilux ainda. Moçada, esse carro aqui é aquele que sofreu, que padeceu, que quase feneceu na mão de peças de péssima qualidade. O rolamento do cardan, como eu falei pra vocês, ele durou apenas uma semana, literalmente uma semana, de sábado a sábado. O motorista do carro, quando viu as peças, o preço e tal, falou assim: será que vão durar um mês essas peças? Quando as peças chegaram, né? Falei: cara, não sei. Eu já conhecia a marca do rolamento, já sabia da fama de ruim dela, mas eles falaram que tinha garantia de 3 meses e tal, e coisa e tal, enfim. Instalamos. Uma semana depois, como vocês acompanharam aí, o rolamento estourou, deteriorou, praticamente se partiu. Não só isso, moçada, vou botar pra vocês agora aí o vídeo que eu mandei pro dono do carro, pro motorista dela, que anda com ela. Olha o vídeo que eu mandei pra ele aí. Tenta escutar o barulho que ficou no cardan, mesmo após ter sido trocado o rolamento novo. Dá uma olhada. Seu Fabiano, escuta o barulho aí, ó. Tá sentindo? Ó, esse é o cardan vibrando, ó. O cardan tá vibrando tudo. Aquele rolamento ruim desbalanceou todo o cardan. Não sei se dá pra ver no vídeo. Ó. Vou ter que mexer no cardan de novo, que nem eu te falei. Não tem jeito, tentamos montar, mas tem que mexer, tô indo mexer agora já. Conseguiu captar aí no vídeo um barulho assim, ó? Escutou? Era a vibração do cardan, moçada. Você acredita que aquele rolamento tão ruim, ele desbalanceou e desalinhou o cardan em uma semana? Eu julguei que era só colocar o rolamento novo e ficava tudo bem, né? Não, teve que fazer novamente alinhamento e balanceamento do cardan. Vocês acreditam nisso? Teve que refazer o serviço, retrabalho. E agora, né? Como é que faz aqui? Igual eu falei pra vocês, como é que faz? Como que fica a parte de garantia? Que não é problema de mão de obra, é problema de peça. Eu vou ter um rolamento de primeira linha aí, eu tenho certeza que não vai dar problema com essa, com tão pouco tempo. Mas enfim, isso tudo é negociável depois. Como eu falei, você tá com o cliente e vão chegar no bom senso, né? Podemos também tirar dele, porque também não tem culpa nenhuma. O certo é cobrar da autopeça que vendeu, né? E essa peça, pessoal, é uma marca de uma autopeça aí que tá aí trazendo da China. De China! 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 Let's say China! Mas não adianta, moçada. Preço, que coisa. Como eu comentei no vídeo, a peça, até a engenharia dela é ruim, porque ela não encaixa no seu devido alojamento. Mas vamos lá, eu tô testando o carro aqui, como vocês estão vendo, perfeito, andando bem, não tá vibrando mais nada. Assim que chegar na oficina, a gente acaba de trocar uma ideia sobre essa peça ruim aí, beleza? Então bora lá. Moçada do BDM, e atendendo a pedidos aí da galera, essa Triton aqui também tá, olha, tá bagualada, hein? Tá muito abagualada, moçada. Olha a quilometragem dela. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. 441 mil quilômetros e 308. 441 mil e 308 quilômetros a quilometragem dessa Triton aqui. Quase 500 mil quilômetros já, moçada, Triton. Quando eu digo pra vocês, pessoal, 100 mil quilômetros essas caminhonetes a diesel não é nada não, viu?
Pra carro gasolina até que pode ser, mas pra caminhonete 100 mil quilômetros, tá de boa. E essa Triton aqui, moçada, eu tô gostando dela, hein? Tô gostando dela, tá bem firme. O interior dela, como vocês estão percebendo no vídeo aí, ó, tá bem silencioso, não tem aquela bateção meio tradicional que tinha nas Mitsubishi. Tá muito boa, moçada. Você viu ali? Ultrapassando um trator. Esse é o Mato Grosso, moçada. Ó, ó a cultura do milho aí, ó. Os dois lados, ó. Milho aqui e milho aqui. E a caminhãozada pra tirar a lavoura da soja. Tem que tirar agora a lavoura da soja dos armazéns, pra quando chegar do milho ter espaço pra guardar. E assim vai. Beleza, moçada? Então é isso aí, ó. Pra quem gostaria de saber, Triton com 441 mil quilômetros rodados. Moçada do BDM, aqui está a Triton, que recebeu o rolamento que foi necessário fazer a troca do rolamento novamente do cardan. Testada, aprovada, tudo serviço Top Gun agora. Eu forneci a peça. Essa peça aqui, eu forneci ela agora pro cliente. Então coloca sua peça aí. Coloquei. Aí vamos ver essa parte da mão de obra, moçada. Temos que ver a parte da mão de obra. Mas, como eu comentei no vídeo do teste, a gente resolve isso depois. Isso é o de menos, na minha opinião. Temos que ter bom senso nessa hora, enfim. É uma marca da China. China! Uma autopeça que está trazendo. Eu não posso nem falar o nome da autopeça e nem da peça, moçada. O meu xará, o José Coelho Neto, falou para mim que eu tenho que falar o nome da a marca. Mas não posso, José Coelho. Você já recebeu um laudo negativo de garantia de peça? Não sei se você já recebeu. Se você já reclamou alguma garantia de peça e te mandaram um laudo. Cara, um laudo para negar uma garantia de peça é a coisa mais... É uma basófia. É uma basófia aquilo. Até pressão atmosférica eles alegam no... por que causou o defeito. Até o fluxo de vento que o carro pegou. Eu falo isso porque já aconteceu comigo. De peça vim com defeito e vim toda essa pataquada como desculpa para não dar a garantia. E aí um laudo técnico para você provar que a peça está com defeito custa no mínimo 15 mil reais. Um laudo de um instituto de metrologia, coisa do tipo, um engenheiro mecânico e alguma coisa relacionada a esse, a essa, que uma agência credenciada que possa fazer um laudo como esse. Se eu mando essa peça para garantia, vamos falar de alinhamento de cardan, vamos falar de mau uso, de atoleiro, de falta de lubrificação, tanta coisa. Então eu não posso falar a marca, porque eu posso me incomodar. Eu não sei se essa marca teria a grandiosidade, teria uma atitude magnânima de analisar o que eu estou falando, entrar em contato comigo e perguntar qual é a minha dica que eu posso falar para eles melhorarem a peça em si. Não, com certeza ia ativar o modo mimimi, o modo Pinha. Lembra do modo Pinha que eu já expliquei já pra vocês? Então, quem não lembra do modo Pinha, se inscreve no canal aí que eu explico no próximo vídeo. E ativando o modo Pinha, você ia se achar vítima das circunstâncias. E não é assim. Então é melhor a gente resolver logo aqui, esquecer de garantir ou citar o nome da peça. Mas tem peça ruim, moçada. As peças de renome são realmente as melhores que eu aconselho. Beleza? Então é isso aí, ó. Eu queria comentar com vocês no final aqui dessa caminhonete, trocou o rolamento, teve que fazer todo o retrabalho, foi perdido o alinhamento do balanceamento do cardan, foi feito novamente, mais a mão de obra de remover o cardan, de instalar o cardan novamente. Então, o barato saiu muito mais caro, mas muito mais caro. Nossa, três vezes mais. Beleza, moçada? Então é isso aí. Laura, você já viu o canal do tio Neto? Sim, Luiz, é muito legal. E, gente, não aproveita, deixar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho. Tchau! Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço. Dimas!